Fala galera, Bob na área, hoje com mais um vídeo. E no vídeo de hoje vou fazer um unboxing e review desta belezura aqui, que é o Power Bank da Pin de 20.000 mAh. Ele promete aí carregar em torno de 6 a 7 vezes aí os celulares aqui no Brasil. E eu vou estar fazendo o teste agora aqui no canal. Então roda a vinheta. Se você deixar o like no começo do vídeo, você é fodão mesmo, hein? E está aqui na nossa mão aqui a caixa, tá? Eu já abri para fazer alguns testes aí, logicamente que eu não iria esperar. Aqui na caixa vem aqui um selo, tá? Mostrando aí que é totalmente reciclável. Aqui vem esse selo aqui da Pini para você estar consultando no site se o aparelho é original ou não. É, aqui tem mais algumas especificações, tá? Na lateral dele aqui vem alguns QR codes. É, que te levam também até o site. Aqui mais alguns selos. Aqui eu arranquei que tinha umas informações. E aqui mais alguns selos. Vamos abrir logo isso aqui. E tá aqui o nosso acessório monstro. Bom, na caixa vem aqui já ó, um cabo USB aqui, ó, da Pini também. Universal, tá? Tipo B. E aqui dentro, ó, tá aqui o nosso tijolão, que ele é enorme e bem pesado, por sinal. Tá aqui, ó, não sei se vai dar pra ver aí, ó, na frente dele aqui o pinning, tá? Aqui tem um espelhinho que eu vou mostrar mais pra frente pra vocês, que isso daqui não é um espelho, é um LED. É, aqui vem os manuais em inglês, isso é muito bom. Com o Google Tradutor aí do próprio celular, você pode estar traduzindo aí os manuais. Certo? Vamos limpar aqui a mesa. E tá aqui o bichão, ó. Tá aqui a frente dele, é toda cheia de... toda quadriculadinha, bem pequenininha. Vem aqui, ó, um pinning aqui. Muito legal aqui, muito bonito. É, ele é em vermelho e preto. Foi a cor que eu escolhi. E tem da cor branca também. Na parte de cima não temos nada. Na lateral esquerda também não. Na parte direita temos aqui o botão de ligar. Vou ligar ele aqui para vocês, ó. Tá aqui, como eu disse para vocês, não é um espelho, é o LED dele que mostra o percentual de bateria que tem no nosso power bank. Aqui embaixo tem uma saída de 2.1 ampere e a segunda saída de 1.0 ampere. Aqui no meio vai o encaixe do carregador. Lembrando que ele não veio o carregador, você pode estar usando aí o carregador do seu celular aí sem nenhum problema. Com este aparelho aqui eu consigo estar carregando aí desde celulares, tablets, MP4, MP3, diversos produtos que tenham a entrada USB. Ele informa que a carga dele é de 20.000 mAh. Se formos fazer um cálculo aí, o meu Zenfone 2 aqui, tá, ó, meu Zenfone 2, ele tem uma bateria de 3.000 mAh. Se formos fazer um cálculo aqui, 20.000 mAh dividido por 3 vai dar em torno aí de 7 recargas aí. Então é muito bom aqui para mim estar viajando, para me levar na mochila, para fazer diversas coisas aí. Eu tenho certeza que você vai também ter muita utilidade aqui com esse produto. Este produto aqui, meu, eu precisava já há bastante tempo, porque volta e meia eu fico sem carga aí na rua. Não que a bateria do meu Zenfone acabe muito rápido, mas porque eu uso muito ele, então muitas vezes já fiquei em apuros aí. E eu recomendo aqui este produto para vocês, tá? Bom, vale lembrar que eu vou deixar aí na descrição onde foi que eu comprei este produto, tá? Não foi muito caro, eu paguei em torno de 23 dólares, dá em torno aí de 69 reais. Então, meu, compensa muito. Se você for procurar um desse aqui no Brasil, você vai estar achando aí por 100 reais o de 10.000 mAh, tá? Eu vi esses dias aí naquelas maquininhas que ficam no metrô. Então, cara, não compensa. Compra logo o dobro, logo de 20.000 mAh, que você vai sair ganhando em muito, beleza? Então é isso, galera. Tá aí o Power Bank da Pini 969. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe o like que me ajuda bastante. Compartilhe com os amigos, pessoal. Estamos chegando a 50 mil inscritos. E por hoje eu fico por aqui, nos vemos no próximo vídeo. Um abraço do Bob, eu fui, falou, tchau, tchau.